uma vida comunitária, o resto são parentes também. Está na aldeia, você tem a relação de parentes, você sabe quem é pai, quem é mãe, quem é avó. Então, isso desde pequeno você sabe como se comportar, a pessoa que você deve respeitar, porque é avô, você tem uma relação de brincadeira, de amizade, relação com os pais, mas são relações mais reverenciais. Você sabe que são primos, os primos são irmãos. Então você conhece todo mundo, sua relação, sabe como se dirigir. As comidas. Qual era o nome dessa aldeia que você nasceu? Minha aldeia se chama Benetitala. Benetitala. O griô cantou, sua boca banto escreveu. Eu sou Kabengele Munanga. Militante é alguém que tem consciência, que não fica só no discurso, que faz um trabalho engajado, pressionando para mudar as sociedades, denunciando. E analisando que não ficou um militante, não é um pessimista, é um otimista, que acha que lutando é possível mudar a sociedade. Sabe qual é, em termo de brincadeira, a relação entre otimista e pessimista? Não, qual é? O pessimista fica com o copo dele cheio, não bebe. O otimista bebe, pode até ficar bêbado. Então o otimista luta, ele acredita que é possível mudar a sociedade. Pessimista não. Você se considera então um militante otimista? Eu acho que todos os militantes são otimistas, porque se não fosse, não ia lutar. Professor, a gente está aqui com várias produções suas, alguns livros, né? Você tem vários, lançou vários ao longo da carreira. Eu sei que o senhor foi o primeiro antropólogo formado na Universidade do Congo. Como é ser um antropólogo africano? Bom, antropólogo africano, para um colonizado, eu fui colonizado, então eu fui formado na antropologia colonial. E a antropologia, como se diz os próprios antropólogos, Lévi-Strauss, dizer que a antropologia é filha do imperialismo e do colonialismo. Então, uma ciência que contribuiu muito para legitimar a colonização, a exploração do continente africano. Mas eu tive que fazer um esforço muito grande, depois da minha formação, para me descolonizar intelectualmente. E esse grande esforço, na realidade, começou no Brasil. Sei que o meu primeiro livro publicado no Brasil era minha tese de doutorado, que era, não está aqui, que era sobre um grupo étnico do Congo. Mas depois, quando comecei a trabalhar na USP, a partir de 1980, aí que fez um esforço muito grande para fazer uma antropologia engajada, uma antropologia ao serviço da própria dos negros, população com a qual eu me identificava. Aqui é África, aqui é negro no Brasil, isso aqui são minhas publicações. Aquele lado é teoria sobre o racismo, dei aula sobre isso. Aqui é filosofia, essas coisas todas, de pensamento e de modo geral. E você tem você... mais ou menos quantos livros? Olha, nunca contei, nunca contei, nem tinha ideia de quanto tem. Aqui são empilhados porque não tem mais lugar.
Você vê lá em cima é a parte da antropologia. Está, né? Tudo empilhado. Né? É por isso que um dos livros que me marcou muito, porque tem mais de 150 publicações, entre livro, capítulo do livro, artigo, né? Matérias de jornais, mas um dos livros que marcou muito minha carreira, o primeiro, era esse livro, Negritude, Uso e Sentido, publicado em 1986. Muitos jovens negros naquela época começaram a se conscientizar, a tomar consciência da questão da negritude e assumir sua negritude a partir da leitura desse livro aqui. É um pequeno livro, porque a primeira edição era da Ática, era número de páginas limitado, não podia escrever mais do que isso, um pequeno livro, mas um pequeno livro que muito marcou minha carreira. Então, o segundo livro também que muito me marcou é esse livro, é Discutindo a Mestiçagem no Brasil, que tem a ver com o primeiro, porque quando comecei a discutir a questão da identidade negra, que passava pela negritude, encontrei no caminho um personagem que chama Mestiço, Pardo, que as pessoas não consideravam, dizia que não tem que discutir a negritude no Brasil, porque não tem negro no Brasil, todo mundo é mestiço. Que eu estava criando falsos problemas. Aí que tento nesse livro mostrar que a mestiçagem é um fenômeno natural, faz parte da história da humanidade. Onde povos se encontram, sempre tem mestiço. Mesmo onde houve lei, né, contra casamento interraciais, nasceram mestiços. Então, a pureza é um mito, porque somos todos mestiços. Mesmo aqui que se acha negro ou branco, receberem 50% do seu patrimônio do pai e da mãe, já são indivíduos mestiços. Então, a pureza é um mito. Então, nesse livro, o que eu tento mostrar é como a mestiçagem é manipulada, utilizada politicamente para escamotear os problemas da sociedade brasileira, para dizer que não somos racistas, porque o Brasil é o país mais mestiçado no mundo, comparando com outros países. Né? Então, que é o mito da democracia racial. É, né? Exatamente. E você vê, quando nós começamos a discutir as políticas de cotas, ou políticas afirmativas, ou que algum dizia, mas cota para negro? Quem é negro no Brasil? Todo mundo é mestiço. Né? Então, é o uso político e ideológico da mestiçagem, que é um fenômeno natural. Vamos dizer que o conceito de negro é um conceito político, não é um conceito genético. Aqui você estava bem mais novo, né, Cabenguele? É. E qual é a sua relação agora com os cabelos brancos? Adoro. Adoro me apresentar como um preto velho. De vez em quando uso até cachimbo para mostrar que sou preto velho. Umbanda, por exemplo, é esse símbolo da sabedoria mesmo. De onde vem a palavra negritude? O conceito de negritude não nasceu na África profunda. O conceito de negritude nasceu na década de 30, no Quartier Latin, em Paris. Caramba. Entre os intelectuais africanos da diáspora, das Antilhas, franceses ou outros, como Aimé Césaire, pessoa de Haiti, Léopold Sédar Senghor, pessoa que estava estudando na Europa, para assimilar a civilização, a cultura ocidental, que era o símbolo de superioridade, porque dizia que a África não tem cultura, não tem civilização, não tem, tudo é ruim, tudo é feio. Ele estava correndo para assimilar aquele lá, para ser aceito, ou o que François Fanon chamou de
máscara branca. Pele negra, máscara branca. Você pega máscara branca porque a sua cor da pele está associada à inferioridade. Você quer fugir dessa inferioridade. Mas eles se deram conta que, apesar de todos os esforços que ele fazia, falando francês com sotaque francês, então se deram conta que a nossa saída é assumir a nossa negritude, aceitar o nosso corpo negro, aceitar a nossa história, que os europeus querem negar para a gente, né? Aceitar que nós temos culturas. Nesse sentido que nasceu o conceito de negritude. Como dizia Messager, negritude é o quê? O fato de aceitar seu corpo. Né? De dizer, olha, eu também, se olhar no espelho, eu também sou bonito, sou feio. Aceitar sua ancestralidade. Nesse sentido que nasce esse conceito para dialogar com os outros, para dizer aquilo que você está me negando, eu tenho. Tem passado, tem tudo outro. E descobrir que a África contribuiu na criação da civilização, civilização não universal, mas civilização pluriversal, que a civilização mais antiga era a civilização egípcia. Os egípcios, os faraões, até 30 dinastias antes da invasão dos gregos, dos romanos, dos outros, os faraões eram negros. Mas a negritude não nasceu porque os negros se deram conta que eram negros. A negritude nasceu por causa da situação, do tratamento reservado aos portadores da pele negra na história da humanidade. Como lutar contra eles? A gente tem que se unir. A gente tem que se unir através de nós mesmos. Porque nossa identidade, a identidade de qualquer pessoa, passa pelo corpo dele. Antes de atingir a mente, é o corpo. Se eu sair daqui na rua andando, as pessoas vão me olhar, vão descobrir que sou intelectual da USP, meu corpo. O policial pode se aproximar, se fosse numa favela na noite, achando que sou assaltante. Até descobrir que você é de classe média intelectual, talvez você já está morto. Porque a nossa identidade passa pela cor da pele. O resto é visto depois. E você acredita na vida após a morte? Não. Eu sou materialista. Ninguém voltou para contar o que aconteceu do outro lado. Meu pai e minha mãe nunca voltaram para contar. Para me dizer, estamos esperando você, será bem-vinda. Eu não acredito, eu sou maternalista, morreu, apodreceu mesmo. Pronto, acabou, a vida continua com os sobreviventes. Minha vida continua de uma outra maneira, através de meus netos, bisnetos, né, que carrega meu sangue. Mas eu não acredito na encarnação. Uma vez eu ouvi uma frase, Kabengele, que quando um ancião morre, vai com ele toda uma biblioteca. Ampateba. Essa frase de Ampateba, que eu sabe do Mali, que foi um dos historiadores que escreveu a História Geral da África, um dos volumes que tem de Ampateba, que trabalhou com a oralidade. Quando morre um ancião, é como uma biblioteca queimada, porque está tudo na sua memória. O griot cantou, sua boca banto escreveu. O griot cantou, sua boca banto escreveu. Arte e cultura. Se você olhar a arte africana, a arte africana tradicional é uma arte abstrata por excelência.
Porque os africanos estavam esculpindo são os conceitos. Então, a arte africana é uma arte, além do aspecto estético, uma arte funcional, utilitária. Não era uma arte para contemplar, que a gente compra como arte de turista, que você encontra uma máscara pendurada na parede. Mas não era isso. Essa era uma arte que tinha uma função sacralizada. Alguns eram arte ligada ao poder, a autoridades, que eram os tronos dos reis, dos chefes, Bengala, essas coisas todas. Eram uma arte totalmente funcional. Então, as raízes formadoras do Brasil são múltiplas. São europeias, orientais, indígenas, africanos. E todas as raízes são representadas no Museu de Arqueologia e Etnologia. Não é como nós temos museus que são especializados, que falam só de arte contemporânea. Pode ser arte contemporânea ocidental. Mas aqui você encontra todas as raízes históricas, materializadas dos povos que se formaram no Brasil. E precisava mostrar que a África não simplesmente é um continente de povos primitivos, mas que eles criaram artes, criaram civilizações, que é materializado por esses objetos que a gente vê aqui. Então, quando você olha uma máscara como essa máscara aqui, você conta a história. Todas as máscaras podem ter uma função religiosas, mágico-religiosas. Pode ser uma máscara utilizada no rito de iniciação das crianças. Pode ser uma máscara utilizada nos ritos de fertilidade e de fecundidade da terra. Só que as pessoas que participam desse ritual não devem ser conhecidas. Eles vêm com as máscaras, são iniciados, ninguém sabe quem são. Se você não é iniciado, você não pode usar essa máscara. Tem que ser iniciado e saber para que serve aquele rito. Isso aqui é um instrumento musical, para mostrar que vários povos criaram instrumentos musicais. E os africanos criaram marimba, que é uma palavra de língua bantu, que se encontra em todas as línguas bantu. Outra língua é marimba, na minha língua materna é madimba. Não é qualquer pessoa que vai tocar esse instrumento, tem que ser iniciados. Isso passa pela educação tradicional. Alexino, você faz parte de uma nova geração de professores negros na USP, né? Queria saber em que medida a sua trajetória se confunde com a de Kabenguele. Olha, o professor Kabenguele, na verdade, foi o meu primeiro professor negro e africano, né, em toda a minha formação. Então, você imagina, né? Eu passei toda a minha formação sem ter professores negros, e muito menos africanos, né? E quando eu chego no mestrado, vou fazer uma disciplina com o professor Kabenguele, para mim foi muito marcante, uma emoção muito grande. Sim, o primeiro impacto que eu tive com o professor Kabenguele, eu estava muito ansioso, né, quando eu fui fazer a matrícula na disciplina dele. E aí, assim, eu nem dormi à noite, porque eu falei assim, olha, o primeiro professor negro e o primeiro professor africano que eu vou ter... que eu vou ter contato, né? Assim, para mim era uma coisa assim, inusitada. Então, assim, eu me lembro que na véspera da disciplina eu não dormia à noite, a aula era de manhã, né? E eu não dormia à noite, porque eu falei assim, nossa, assim. Aí quando eu chego lá, para mim era como se fosse uma entidade, né? E de repente, tê-lo como professor, né? Um professor negro. Isso me criou um grande impacto e me levou a pensar, né? O que estava acontecendo, porque nunca eu tinha tido um professor negro. Mesmo na ECA, Escola de Comunicações e Artes, onde eu estava ali naquele momento fazendo mestrado, eu era o primeiro aluno negro ali dentro, né? Então, assim, já era um impacto também. E hoje, quando se vê a universidade, então, hoje a USP tem cerca de 6 mil professores, desses 6.120 são negros, ainda continua
muito poucos professores negros, né? Mas já tem avanços, por outro lado, em diversos campos. E acredito que o professor Cambeguelê, ele foi um dos que fomentou políticas formativas, né? Então, já naquele momento, ele colocava necessidade de políticas afirmativas, necessidade de cotas. Ele defendeu cotas, inclusive, pessoas foram contra ele de forma quase que meio que violenta, quando ele falava de cotas, políticas afirmativas. Ele foi um homem que lutou muito. Se hoje a universidade ela já tem cotas, a USP foi uma das últimas universidades a colocar cotas, né? Se hoje tem uma pró-reitoria de inclusão e pertencimento, isso tudo se deve ao histórico deste homem, professor Cambeguelê Munanga, né? Então, assim, por isso que ele é tão reconhecido por essas características. Então, assim, ele já naquele momento, isso a gente está falando ali nos anos 1980, né? Ele já estava pensando a universidade que deveria ser hoje, né? Então é um homem contemporâneo, sem dúvida alguma. Entre os livros, tem um outro livro que queria te mostrar. Esse livro é o que me fez conhecer entre os educadores, Superando o Racismo na Escola. Porque antes da lei, desde 1639, a educação não tratava da questão racial, os educadores não sabiam tratar da questão racial. E em 1999, eu recebi um convite do Ministério de Educação para organizar esse livro, Superando o Racismo na Escola. Convidei vários educadores, principalmente negra, para escrever os textos que compõem esse livro, que eu organizei. Você vai ver o que Ana Célia Silvia, Antônio Olímpio e Santana, você conhece, Glória Moura, que era mulher do Carlos Moura, Helena Teodora, do Rio, Heloísa Pires Limas, Inaldete Pinheiro de Andrade, Maria José Lopes da Silva, Nilma Lino Gomes, Petronila Beatriz, Rafael Sanjos Araújo, e Vera Neuza Lopes. Não tem nenhum branco, porque convidei só negro, educador que já lidava com essa questão para escrever o texto para esse livro Superando o Racismo na Escola. Qual a importância desse pensamento partir desse pesquisador, desse intelectual negro? Justamente porque é aquele que a Conceição Evarista fala de escrevivência. Porque eles, quando falam de racismo, da discriminação na escola, eles sabem o que é. Porque viveram isso na pele, os filhos viveram isso, desde a infância viveram isso. Então ele sabe o que, os outros para os outros, é um conceito, nunca nem sabe, muito inclusive nega, diz que não existe. Quando o negro reclama, diz, você que é complexado, tá na sua cabeça, não é tudo isso, eu tenho amigo negro, tem isso, frequenta religião de matrizes africanas. São eles, as vítimas, que podiam entrar nesse projeto para saber como começar a tratar a questão da educação antirracista na escola. Então, o Brasil foi o primeiro país a vanguarda. Ter essa lei. Vanguarda. As pessoas não sabem quanto essa lei é importante. Como você luta contra o racismo? Se o racismo é institucional, se ele é estrutural, se ele é sistêmico, como você luta contra ele? Já que não é possível você destruir uma estrutura, se fosse estrutural, a estrutura se destrói pela revolução, não é pelo discurso. Pelo menos é educação. Educação dos caminhos. Mas que educação? Educação antirracista e multicultural. Você sente saudade de alguma forma dessa fase no Congo? A gente está aqui na beira da praia, a gente sabe que do outro lado do oceano tem um continente africano. Eu sinto saudade principalmente da solidariedade. O griô cantou,
sua boca banto escreveu. O banto, canto doce da liberdade, com luta, consciência plantou. Quando a mão do negro colheu palmares, onde brancos, pobres e negros com indígenas cantaram pedagogia comunal da afro-solidariedade. O jeito da gente é assim, mesmo o corpo negro sendo negado aqui, o poeta não muda de opinião.